E hoje teve sessão extraordinária na Câmara de Presidente Prudente e os vereadores aprovaram o projeto da Prefeitura para parcelamento de repasse atrasado à Prudemprev, que é o Sistema Municipal de Previdência do município. A crise financeira da Prefeitura de Presidente Prudente também atinge os repasses à Prudemprev, que é a autarquia responsável pelo pagamento dos salários dos servidores aposentados. A dívida é de quase 10 milhões de reais. Para o pagamento parcelado, o prefeito Ed Thomas convocou a sessão extraordinária com base na lei orgânica do município. O projeto, aprovado por 10 dos 11 vereadores presentes na sessão, prevê parcelamento dos débitos atrasados de setembro a dezembro deste ano, incluindo o 13º. Mais de 1.800 aposentados que já prestaram serviço de excelência no nosso município, que agora, na sua justa aposentadoria, tem que receber. E a Câmara deu autorismo, na sua maioria dos senhores vereadores, para que o Executivo possa dividir até 12 prestações daquele atrasado. As dívidas do município com o CIOP, que é o Consórcio Intermunicipal do Oeste Paulista, fornecedores e Prudemprev, recebem atenção do Legislativo. O Legislativo sempre fez um trabalho de fiscalização muito próximo, né? A gente tem os requerimentos de informações, temos os ofícios, né? Temos os diálogos com o Poder Executivo. Então a Câmara vai seguir da mesma forma. A Câmara não pode mudar aquilo que é a atribuição dela, né? A gente vai continuar acompanhando e acompanhando de perto. E essa inadimplência do município no repasse patronal à Prudemprev também preocupa o Sindicato dos Servidores Municipais. Uma preocupação, porque é o segundo parcelamento em poucos dias. Foi um parcelamento com o CIOP e agora outro com a Prudemprev. Se já está difícil manter nesse ano sem esses dois parcelamentos, nós estamos imensamente preocupados com o que será no ano que vem.